Bom dia, galerinha do YouTube, começando mais um vídeo pro canal. E já vão deixar um like, um inscrito e comentários do vídeo. Estou indo trabalhar e hoje é quinta-feira, então mais um dia. Acho que vai parar de chover, tomara. E fazendo vídeo, mais conhecido como Gordinho Gostoso. E vocês estão gostando dos vídeos que eu tô botando? E isso aí, ó, eu vou mostrar um pouquinho eu indo trabalhar. Isso aí, então, aí, ó. E já vão deixar um like nesse vídeo aí. E ó, vou indo trabalhar agora na empresa. E isso aí, ó, o mar que nem chove mais, ó. Aí, ó, é pra dar uma pancadinha ainda hoje de manhã, mas tomara que não. Então, isso aí, ó, chegando agora aqui e mostrando pouquinhos pra vocês, meu dia a dia, aí, e o mar que não chove, aí, ó. Um dia bonito hoje, ó. Aí. Isso aí, então, galerinha. Eu vou ficando por aqui. Até depois, então. Isso aí, galera. Já vamos deixar curtida esse vídeo aí. Então, vou ficando por aqui. Isso aí. Eu tô meio gripado um pouquinho, mas não faz mal. Então, vou ficando por aqui. E seguidores, ó, vão curtir esse vídeo. Então, fui.